connosco desde a primeira edição, sempre animou o nosso evento com muito carinho, gosto. Não estava agendado para hoje, estava agendado para ontem, mas por razões da agenda dele as coisas não foram possíveis, mas está hoje connosco novamente e trouxe aqui carinho, amizade e boa música e, como ele sabe, grandes canções para todos nós e só desejo um futuro feliz para a carreira dele. Muito bem, muito obrigado. E ele vai cantar para nós mais umas músicas que eu sei que ele vai cantar para nos animar e alegrar. Independentemente de se aproximar aí a uns chuviscos, uma chuvinha, mas não vamos superar esse tipo de chuva que aí vem com as músicas do Quimiro Fratas. Miro, desejo-te o maior felicidade. Tudo bom. Vamos continuar? Esta música é dedicada a...